deixa quieto. Se mexe não, poxa. Tadinho. Depois você dá água, viu? Tá te olhando? Ele tá estranhando a câmera. Acho que não. Não tá sendo. Procurando a comida. Não é não. Ele tá estranhando, pô. Ah, é? Ele tá estranhando a câmera. Vai botar mais? Bom, gente, esse passarinho, ele apareceu caído aqui na frente da casa. Acho que uma das perninhas dele tá machucada. E não sei, não entendo bem, mas eu acho que ele não enxerga de um olho. E minha esposa tá aqui dando comidinha, um caldinho de verdura, um arroz. Tá comendo sozinho. Ele já tentou voar, não conseguiu. A gente tá aqui cuidando dele. Quando ele estiver de boa, ele pode ir embora.